Au! Seria uma estratégia imbatível de defesa. Au! Vem. Vem, mamãezinha. Vem. Eita, quebrou tudo. Quebrou tudo. Meu Deus, quebrou tudo. Au! Um beijinho? Um beijinho. Cadê o beijinho? Mas às vezes, Não quer beijinho. justificam Menino. Menino. Quem sabe Eu disse menino, não menina. É, você que é o menino. Obrigado. Tem mais um beijinho? Olha, olha, olha. não vou negar. Menina, você já tem beijinho, só um beijinho. Ai, que beijinho gostoso. E o meu beijinho? Cadê o meu beijinho? Au! Agora vai começar. Uhul!